Boa noite para todos que acompanham mais esta transmissão da Rede Globo. Imagens do interior da Basílica de São Pedro, no Vaticano. O Papa Francisco se aproxima do altar, onde vai rezar mais uma Missa do Galo. A missa foi precedida pelo canto da calenda e a revelação da imagem do menino Jesus. É a sétima Missa do Galo que o Papa Francisco vai rezar. Sempre a Basílica de São Pedro completamente lotada. Octavo calendas januari. Agora sim, canto das calendas. Oitavo dia das calendas de janeiro, na lua 29ª, 29. Transcorridos muitos séculos desde que Deus criou o mundo e fez o homem à sua imagem. Séculos depois de haver cessado o dilúvio, quando o Altíssimo fez resplandecer o arco-íris, sinal de esperança, de aliança, de paz. 21 séculos depois do nascimento de Abraão, nosso pai. 13 séculos depois da saída de Israel do Egito, sob a guia de Moisés. Cerca de 1000 anos depois da unção de Davi como rei de Israel. Na 75ª semana da profecia de Daniel. Na 94ª Olimpíada de Atenas, no ano 752 da fundação de Roma. No ano 538 do Edito de Ciro, autorizando a volta do exílio e a reconstrução de Jerusalém. No 42º ano do Império de César Otaviano Augusto, quando reinava a paz sobre a terra na 6ª idade do mundo, Jesus Cristo, Deus Eterno, Filho do Eterno Pai, querendo santificar o mundo com a sua vinda, foi concebido por obra do Espírito Santo e se fez homem. Transcorridos 9 meses, nasceu da Virgem Maria em Belém de Judá. Eis o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a natureza humana. Olimpiade centesima nona gesima quarta. Ab urbe condita anno septingentesimo quinquagesimo secundo. Anno imperi Caesaris Octaviani Augusti. Quadragesimo secundo. Tot orbe in pace composito. Iesus Christus, Eternus Deus, Eternique Patris Filius, mundum volens adventus suo pissimo consecrat.